não sinto falta de peso, não sinto quebras de peso e nada, o carro está exatamente igual, mesmo ao fim destes barrotes todos que o carro tem levado. Noto já alguma falta de tração, está a fugir já muito de frente estes slicks, estes semi-slicks, os R88R, já fizeram a vida deles, e noto aqui o tremer da roda do lado esquerdo, ou é uma ponteira, ou é uma transmissão, ou alguma coisa desapertada, alguma coisa está aqui, eu a virar para o lado esquerdo, noto aqui um bocadinho a tremer, mas foi fixe da mesma. Yeah!